DJ Miguel! É, mas rolando, rapaz, tá no formão, velho. É, ele tá doido da madrugada. Bora dançar muito? Quem tá afim de dançar aí? Diz aí pra mim! Nada de ficar parado hoje aqui. Som no talo, muita música boa, muita energia, muita alegria. Aí faz de conta que tá no México, onde se comemora o Dia dos Mortos e vamos arrebentar essa noite. Combinado? Bora lá! Pigue! Manda a bala aí! Cadillac, aqui no Centro Histórico da cidade de Santos. Estou aqui com a querida Maria Alice, que é aniversariante do dia. Tudo bem, Maria Alice? Tudo bem, tudo bem. Agora, aqui, está incrível. Mas me fala uma coisa, esse público não é da sua idade, você tem 23 anos. Você gosta desse estilo de música? Muito, eu amo. Geração gosta mais de eletrônico, né? E aqui é nos 80, o pessoal mais velho e tal. E é legal, você tá fazendo 23 anos hoje. Um beijo aqui da gente, aqui que trabalha no Cadillac, da equipe da TV Cidade. E que você venha muitas vezes na casa, tá com os amigos aí? É, por aí, eles gostam muito de funk, né? Eletrônico e tal. Me fala uma coisa. O que você curte já nos 80? Você conhece alguma banda da época? Mano, eu amo ABBA! Eu amo ABBA! É isso? Mas nem é da tua época! Tu cresceu ouvindo ABBA? Não, minha mãe curte bastante. Ela gosta de ABBA, TV Cidade, daqui a pouco a gente volta. Rapidinho, como é que vocês se agitam aí? Opa, estamos aqui no Cadillac agitando essa galera bonita aqui. Aniversário do DJ Big. Opa, sempre compartilhando, amigão de muitos anos. E sempre estarei com ele aí quando ele precisar de mim. Rogério Marcos, dançarino das antigas. A galera tá tudo com a boa, Rogério? Sempre, sempre. Bota essa galera pra dançar, vambora. Com certeza. Alô, amigos TV Cidade, estamos aqui no Cadillac, no Centro Histórico de Santos. Estou aqui com o querido Luciano, tudo bom, Luciano? Tudo bom, tudo bom. Aproveitando essa festa aqui pela primeira vez aqui. Maravilhoso, gostando do som. Estamos aí, né? Tá com os amigos aí? Com os amigos curtindo essa balada aí. Tá curtindo aí, anos 80? Com certeza, estão curtindo aí até quando estiver rolando a festa. Beleza, Luciano. Qual é o estilo de música que você mais gosta? Ah, eu gosto de todas. Música aí que tá rolando aí, assim, né? Esse tipo de música te agrada? Você gosta de dançar? Agrada, gosto de dançar. Eu queria que você deixasse uma mensagem pro DJ Big, que é aniversário dele hoje. Ah, muita felicidade. Um grande aniversário pra ele. E é isso, né? Saúde e paz pra nós. Gente, estamos aqui no querido amigo Luciano. Vamos de música, daqui a pouco tem mais gente aí. Valeu! Valeu, Luciano! We stop the stand.
Luísa, Jair. Seu cinegrafista aí tá gravando tudo. Tudo bem, Luísa? Tudo bem, ótimo. Tá gostando da festa? Muito. Sensacional. Sensacional. O curso é dos 80, então? Sim, eu sou de 2000 e peguei esse gosto pelos meus pais. E pelo menos umas 6 vezes ao ano eu tô no flashback. Que legal, porque geralmente a tua geração gosta de funk, gosta de outros tipos. Sim, então, eu sou dos 80, 70, pedindo aba, Bruce Springsteen. Vamos, eu acho que os anos 80 é como se fosse o rock, tem o seu público específico, né? Valeu! É os anos 80 aqui no Cadillac. Muita agitação aqui nos anos 80, no aniversário do DJ Big. Muito bem, galera, estamos em Santos no Cadillac Music. Aqui a festa tá bombando, anos 80. A festa tá bombando, mal barata. Faz a gente relembrar a juventude da gente. Aliás, os anos 80, anos 90, que a gente se divertia muito. Hoje em dia a gente já não tem essas coisas mais. É muito bom ter o show aqui. Show de bola. Acho legal é que tem bastante jovem. Bastante jovem. Hoje tem aniversário, a Maria Luísa, que tá aqui na frente, tá fazendo 23 anos. E eu entrevistei a Luísa ali do lado, que tem 19, curtem anos 80. Legal. E é difícil a molecada hoje gostar de anos 80, né? Hoje em dia é muito difícil as pessoas gostarem, mas é assim, cara, música igual aos anos 80 e 90 não se faz mais. Mas só nós que vivemos. Você chegou a pegar a Azul, a Loft aqui? Oi? Você chegou a pegar a Azul e a Loft aqui em Santos? Não, a gente não é de Santos, na verdade. A gente vem do... Vale para aí, chegou aqui há mais de 10 anos. Que legal. Então você está aqui há 10 anos. Tá gostando da cidade? Porra, adorando. A gente sai daqui mais. Beleza. Espera aí que a gente já volta. TV Cidade, daqui a pouco a gente volta. Bati um papo com meu querido amigo Marcos, que veio lá do Vale do Ribeira, e agora eu tô com a Renata, agora você tem. É, tá certo agora. Tudo bem? Tudo bem. Tá gostando de Santos? Eu adoro, adoro. A gente resolveu ficar aqui pra sempre agora, não sai mais. Vocês já tinham vindo aqui no Cadillac, tá? Oi? Vocês já tinham vindo no Cadillac? Não, é a primeira vez que eu vim lá. Uma casa temática, diferenciada. Ah, a gente tá adorando, é muito legal. Sabiam que vocês estão tendo a honra de estar no aniversário do melhor DJ da cidade? Sabíamos. Nós conhecemos a Ariane da segunda e ela estava com a Pepecoy e foi ela que nos trouxe. Eu queria que o casal deixasse uma mensagem pro Big, deixasse uma mensagem de aniversário. Parabéns! Parabéns, muito sucesso, muita saúde, muita paz. Continua fazendo esse serviço aí que tá ótimo. Ótimo trabalho que ele faz aqui na Baixada. Casal maravilhoso, Marquinhos e Renata, aqui no Cadillac Music, TV Cidade, valeu! Alô, amigos TV Cidade, tô aqui com o casal querido Ariane e Richard, prestigiando o aniversário do DJ Big, o melhor DJ de Santos e da Baixada Santista, Saudade FM, tá aí também o Pablo da TV, da tribuna, né? Ariane e Richard, tudo bem, Richard? Vou começar com o Richard. Tudo bem, um prazer estar aqui de novo, hoje é aniversário do DJ. Isso. Trabalho com a minha esposa na TFM. Isso. É um prazer estar aqui. Música de qualidade, né, cara? Qualidade. Que a gente gosta. Bom demais. É outro nível a música, não é? Totalmente, outra coisa, né? Prazer. Eu tô muito feliz que hoje tá tendo aniversário de umas meninas de 23 anos, de 19. E é difícil essa galera gostar desse tipo de música, né? Muito difícil, muito difícil. Essa música é da nossa geração. Qualidade, né? Não devia morrer nunca, né, cara? Esse negócio tem que ser... Outro dia um rapaz falou pra mim que o Charlie Brown e o Detonautas era melhor que o Legião Urbana. Eu falei, ele não tem noção quem foi Legião Urbana. Ele não foi no show do Legião Urbana no Caissara em 85, ou foi? Nem no Titãs. É, nem no Titãs. Nem no Paralamas. Engenheiro. Djavale, Djavale, Engenheiro. E
isso quem viveu, viveu, não é? Volta mais. O Rock in Rio daquela época foram os melhores. Pô, 85, Queen, porra, vários. Guns N' Roses. Iron Man. Eu vou perguntar pra tua esposa o que, que ela acha do Rock in Rio hoje, que naquela época ia Guns N' Roses, AC/DC, Bon Jovi, e hoje tá, tem Gloria Groove, tem Anitta, tem Pablo Vittar. Nada contra, mas mudou bastante, né, Ariane? É, mudou bastante. A gente teve a oportunidade de ir em dois Rock in Rio, foi muito bom. E hoje, acho que o foco é um pouco diferente, né? Perdeu aquela raiz, mas vai acompanhando o que a geração gosta. Que a geração gosta, exatamente. Então, hoje a tendência é que tenha, né, essa mistura aí de gostos, de músicas, de estilos. E aí tem que dançar conforme a música, né? Mas foi bom. Foram muito bons. E agora a gente veio aqui matar saudade no sensacional, Flash, né? Big, maravilhoso, aniversário dele. Queria até que você deixasse uma mensagem pra ele também. Não, o Big é o nosso Alok, né? Eu falo que ele é o Alok aqui da Baixada Santista. E eu desejo muitos e muitos anos de vida, muita saúde e muitos flashbacks, né? Pra gente curtir. Perfeito. Que vocês voltem sempre ao Cadillac. Beijão ao casal querido e muito obrigado, viu? Ah, já estamos fidelizados já. Obrigado, Richard. Obrigado, Ariane. Valeu, gente. TV Cidade. Daqui a pouco a gente volta. Valeu. Sensacional! Queria que você deixasse uma mensagem pro DJ Big. Sim! Feliz aniversário!
Valeu, obrigado, Chico. Eu que agradeço. Valeu, TV Cidade. Maurício, nosso querido amigo Maurício. Primeira vez aqui, Maurício? Não, já... Terceira vez, né?
Sempre gostou do Cadillac? Sim, sempre. Cada vez é uma novidade, tem música ao vivo, tem anos 80. Sim, é, tem uma novidade muito gostoso. E a Vanessa, é jovem também, gosta dos anos 80? Vem sempre. Que legal. Eu queria que você convidasse os amigos de vocês para virem aqui no Cadillac, que é uma casa diferenciada em Santos. Pode vir, galera, show de bola. E os drinks, é gostoso? Como é que tá? Sim, tudo muito gostoso, a porção, cerveja gelada, pode vir que vão gostar. Beleza. Então eu queria que você deixasse um abraço pro nosso querido amigo DJ e uma mensagem de aniversário pro DJ Big. Vamos, DJ? DJ Big. DJ Big, um abraço, feliz aniversário e tudo de bom. Parabéns, DJ Big. Muita vida e muita luz. Perfeito. Casal maravilhoso, Maurício e Vanessa. Cadillac, a gente volta já. Valeu!
Não vamos tocar música? Vamos comer bolo? Tem bolo, tem bolo. Não dá pra falar e comer bolo ao mesmo tempo. Tem bolo? Muito bem, quem quer bolo? Alguém quer bolo? Eu já quero. Não come bolo, aí ele rocha, por favor. Estaremos aqui esperando por vocês.